Vamos mostrar mais um vídeo. E hoje, olha o tamanho dessa fogueira, cara. Olha a altura disso, mano. É que a gente tá trocando o telhado da minha casa e olha o tamanho que tá ficando. É, gente, é muito grande. Eu já vou mostrar pra vocês. Ela tá clareando. Vocês estão vendo, né? Que tá bem claro ali atrás. Vocês estão ouvindo o barulho dela. Cara, ela tá muito alta. Vamos filmá-la então, né? Olha lá aí, galera. Olha a altura, olha o tamanho. Olha, meu Deus do céu. Tô sem o João porque eu tô em casa e tá de noite. Então não tem como ele vir aqui. Até tem, né? Minha mãe e o pai dele não deixam, né? Claro. É claro. Olha o tamanho da fogueira. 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 Olha o tamanho disso, rapaziada. Olha o tamanho disso. Olha o tamanho. Galera, vocês já tiveram uma ideia de como é o tamanho da fogueira, né? Eu tenho muito mais vídeos pra postar, galera. Por favor, galera, eu tenho uma pergunta pra vocês. Eu tenho mesmo. Galera, me digam, por favor, se o negócio que a gente usa pra filmar o vídeo no Xbox, em videogame, qualquer videogame, cara, qual é o nome? Me digam, galera. Vai ter vídeo de Minecraft, caramba, daí tá beleza? Eu já treinei bastante, acho que já faz uns 2 meses que eu comprei esse jogo, então já tô jogando faz tempo, galera. Olha, por favor, digam se é placa de captura o nome do negócio, porque eu não tenho certeza. Eu ia perguntar pro Google, mas eu tô sem internet, sabe? Então não tá dando certo, eu só tenho internet por um tempo, galera. Não dá tempo, sabe? Não tenho tempo direito. Ai, meu Deus do céu.